Oi pessoal, eu sou o esposo da Marta Storini. Eu estou aqui na casa da minha irmã, no sítio do meu cunhado. Estou gravando umas imagens para vocês que eu achei bem interessante. Aqui está o pasto, né? As vacas, os bois. E hoje está um dia bem... muita ventania aqui no sítio. Mas tá gostoso, pelo menos não tá aquele calor. Que aqui tem vezes que faz um calor difícil de suportar. Olha que linda a paisagem. Muito bonita a paisagem aqui, os animais pastando. Eu achei interessante os animais juntinho, quase beijando um focinho do outro ali. Os outros deitados lá na frente. E tem um cavalo ali, logo mais na frente. É bem grande aqui o sítio, acho que tem 8 alqueires e meio. Olha, aqui tem pé de abóbora. Por enquanto não está dando abóbora, mas já está brotando. Escutou o galo cantando? O galo está feliz. Desde madrugada ele está cantando. Vou ver se eu consigo filmar ele. O galo e as galinhas. Olha lá. Aqui é o som da roça mesmo. É o som da roça. Olha lá as galinhas. O galo. Ó, agora é o outro galo que cantou. Então aqui as galinhas são criadas soltas assim. É caipira mesmo. E não falta ovos. Tem ovos à vontade. Um pezinho de limão aqui que ele tá bem judiadinho, mas já tá brotando de novo para produzir limão. Ele produz muito limão. Bebedouro de água das galinhas. Aqui tem uma toceira de bambu. Uma toceira de bambu. Bem grande os bambus. E as galinhas estão indo lá para o pasto.
Tem total liberdade aqui as galinhas. Tem um coqueiro. Esse coqueiro produz coco. De vez em quando ele tá carregadinho de coco. Tem uma galinha presa aqui que ela tá choca. Meu cunhado deixou ela presa para passar o choco dela. Tem uma árvore aqui que é centenária. É super grande essa árvore. Enorme. Tem vários palmeiras, né? Várias mudas de palmeiras aqui, de coqueiro. Tô procurando